E então pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui outra vez com a AWS. Vamos continuar o trabalho que tem sido feito na moto. Se ainda não viram o que é que eu tenho estado a fazer, vou colocar aqui em cima o linkzinho para a playlist com os vídeos todos desta moto. Vão ser para aí 5 vídeos. A montagem agora, já estou na fase da montagem, conforme podem ver. A moto já está a ganhar forma. Vou continuar. Tenho aqui isto para limpar e para montar. São as peças que vão entrar a seguir. E é isso. Vamos continuando. Então agora vou tratar aqui do tapete. O tapete não é pintado, é o plástico normal. Tenho aqui este produto que é o Black Gum. Isto pode ser utilizado nos plásticos e nos pneus. É do Sobre Rodas PT. Se vocês quiserem ver, eu vou deixar aí na descrição o link para a loja dele, onde podem comprar este tipo de produto. Vamos aplicar, para isso eu preciso de uma esponja. Vou aplicar aqui no tapete e vamos ver como é que vai ficar. E então ficou com um bom aspecto, vamos deixar secar, depois se for preciso. Este é um programa Opa, olha eu a filmar, meu. Agora vou ter que repetir tudo de novo, vou ter que tirar esta merda e voltar a pôr. Exato. Já apliquei, agora vamos deixar secar. Pode-se aplicar mais uma ou duas camadas mediante o brilho que se quer. Mas como eu quero que isto fique meio baço, vou só deixar ficar uma camada e vou ver como é que fica. Vou tratar agora aqui do banco. O banco no geral está bom, não está descozido, a espuma está direitinha. Vamos só passar aqui um líquido que eu tenho da Motul para acabar de fazer a limpeza deste tecido. O spray é específico e não deixa o banco escorregadio. Já vos mostro o que é. Também podem encontrar este da Motul na Motopeças PT. Vou deixar também aí o link. Já ficou logo com outro aspecto, hein? Aqui o símbolozinho já branquinho, o banquinho todo limpo, não fica brilhante nem fica escorregadio, impecável. A parte de baixo já está, vou apertar já o tapete, também tem aqui parafusos novos, já levou os parafusinhos novos também do lado, agora vamos apertar aqui a parte de cima. Mais dois parafusinhos, um faltava, o outro não estava aqui, que são os que seguram a parte de baixo e a parte de cima do tapete original. Pois é pessoal, temos aqui a AWS quase completa. Falta só montar aqui a parte de cima, que ainda vou montar, vou lubrificar ainda aqui os cabos e o cabo do acelerador para isto ficar um bocadinho melhor. A moto já está com este aspecto.
Falta aqui o escape. E o escape leva esta proteçãozinha de fora que está aqui com esta chapa que vai ser substituída. Preciso de limpar isto e tirar aquela chapa e dar um jeitinho a isto. Vamos lá. Já temos aqui as manetes no sítio. Estive a lubrificar os cabos para isto ficar melhor. Já estão aqui. Também lubrifiquei aqui o cabo do acelerador e meti um bocado de massa aqui por dentro para isto ficar a trabalhar melhor. E vamos só agora colocar aqui quase que uma cereja no topo do bolo. 40 km. Apertar aqui a bicha e ligar a ficha. Estamos aqui na reta final já tenho aqui a proteção do escape, estava amassada, eu não consegui desamassar, era preciso aqui um trabalho de profissional e foi para um chapeiro, ele teve a desamassar aqui estas pontas que estavam amassadas e agora também já vinha mais ou menos lixada, tive só a tirar aqui umas irregularidades que isto já tinha sido pintado, tive então aqui a passar uma lixa fininha só para ficar tudo homogéneo. Vou então passar agora um diluentezinho, limpar a peça e vou pintar como fiz com o escape, com o preto normal. Depois é só meter a chapinha e está quase pronta, vamos lá. E é isto, pessoal, a motinha está pronta, como vocês veem, não tem nada a ver com aquilo que chegou, está mesmo com um aspecto impecável, parece ser do stand, todo material original, tudo conforme origem. O que é que vocês acham? Faltam aqui os espelhos, eu sei, infelizmente os espelhos ainda não chegaram. Eu vou ter que entregar a moto assim, ele depois vai colocar os espelhos, mas ficou, parece nova mesmo, tudo mesmo ao pormenor. Deixem aí a vossa opinião sobre esta transformação para original desta moto. E entretanto eu vou lavar a moto, pô-la direitinho. Para lavar não vou mostrar aqui no vídeo, pá, tenho feito algumas histórias para o Instagram sobre lavagens e desculpem desde já aqui a desarrumação. Vou experimentar aqui os produtos do sobre rodas. Tenho aqui o APC, Glass Cleaner, que não vai ser utilizado neste caso, removedor de cólulas e alcatrão, e o que eu vou até utilizar agora vai ser o shampoo. A moto está quase limpa, o que eu quero fazer é fazer espuma para tirar um bocado o pó e deitar-lhe o mínimo água possível, porque não tem necessidade. Vou utilizar então o shampoo do Milton para fazer espuma. Não vou pôr aqui a lavagem da moto, se calhar meto aí umas imagenzinhas do Instagram que vou fazer das histórias. E é isso, até já.
Pessoal, olha, a moto está prontinha, está aqui atrás, até tapei que é para não ganhar pó depois de ter lavado. E agora vamos levá-la para o stand do meu amigo, onde ele vai ter lá a moto pousada juntamente com as outras. Eu vou-vos já mostrar. Até já. E é isto, pessoal, viemos deixar aqui a motinha ao stand, como vos tinha dito. Vou-vos mostrar aqui um bocado o stand lá dentro. Entretanto, ficam aqui com a filmagem da moto. Aí o dono todo contente.